Olá, boa noite. Está começando mais um Plano de Jogo aqui na TVE. Vamos ver agora os principais destaques do esporte desta sexta-feira. Grêmio vence o Coritiba e tem jogo decisivo contra o Corinthians domingo. Inter e Brasil de Pelotas fazem o clássico gaúcho pela Série B. Brasil termina em primeiro em seu grupo no Pan-Americano de Handball Feminino. E uma entrevista com o coordenador do curso de Educação Física da La Salle. Brasileirão da Série A. Na noite passada, Grêmio e Corinthians confirmaram a boa fase no campeonato. O Timão venceu em casa o Bahia por 3-0 e segue líder com 23 pontos e 7 do Santos, terceiro colocado. O Grêmio também fez seu dever de casa e despachou o Coritiba, seguindo a um ponto do líder. No domingo, o Tricolor e o Alvinegro Paulista fazem aquele que pode ser o principal jogo do campeonato até agora. Em jogo de muita movimentação, Grêmio e Coritiba se enfrentaram na arena pela nona rodada. O campeão paranaense até que criou jogadas importantes, mas as principais chances foram do Grêmio, que deu trabalho ao goleiro Wilson. O primeiro gol tricolor saiu de uma troca de passes entre Pedro Rocha e Luan. Com Pedro Rocha finalizando a bola para o fundo das redes, eram 9 minutos do primeiro tempo. E o Grêmio continuou buscando o segundo gol com seus atacantes se revezando nas oportunidades. Mas o segundo gol só veio no final da partida. Fernandinho rouba a bola e tabela com Luan, que serve Fernandinho na entrada da área e ele fuzila a meta coxa branca para definir. Grêmio imbatível na Arena 2, Coritiba 0. Agora a Série B do Campeonato Brasileiro. Neste sábado, o Inter viaja, mas não sai do estado. Isso porque o Colorado vai enfrentar o Brasil de Pelotas no Bento Freitas, no que pode ser considerado um confronto direto. É Pelotas neste sábado enfrentar o Chavante. Dois times vivem momentos distintos. O Brasil vem de 2 vitórias, uma delas contra o líder do campeonato e está em 5º lugar. Já o Inter vem de 3 empates e jogos que não agradaram nem um pouco sua torcida. Quem vencer conquista um lugar no G4. Edenilson deve voltar ao meio de campo colorado e Nico Lopes, com lesão muscular, é o desfalque da equipe. Pelo lado rubro-negro, a ausência é o zagueiro Evaldo, que está suspenso em seu lugar, entra Teco. É esperado grande público no Bento Freitas. O time da capital vai contar com a presença de pelo menos 1.500 torcedores que querem ver o Colorado romper com essa série de empates e vencer para chegar ao G4. Do outro lado, o Chavante quer quebrar um tabu de 21 anos. A última vez que o Brasil venceu o Inter foi em 1996. Ainda pela Série B, o outro gaúcho e líder da competição também joga no sábado às 16h30. E para se manter na ponta, o foco é total contra o Londrina. O Juventude pega o Londrina no Estádio do Café neste sábado. O Papo é o atual líder, mesmo perdendo sua invencibilidade no meio da semana, continua na frente com 18 pontos. Já o time do Norte Paranaense está no meio da tabela com 12 pontos somados e apenas 1 vitória em 5 jogos disputados em casa. Nesta partida, o técnico Gilmar Dal Pozzo não vai poder contar com o zagueiro Domingues, diagnosticado com caxumba. Mikael deve assumir o seu lugar. O jogo começa às 16h30. A equipe de judô da Universidade La Salle foi campeã nos Jogos Gaúchos Universitários, que segue até o dia 25 deste mês. Por meio de uma parceria com a Associação Canoense de Judô, os 3 jovens conseguiram uma bolsa na universidade e agora vão representar o estado nos Jogos Universitários Brasileiros em outubro, em Goiás. Sobre esse projeto e outros assuntos ligados ao esporte, eu converso com o coordenador do curso da Educação Física da Universidade La Salle, o professor Roberto Mesquita. Tudo bom? Tudo bom. Uma boa parceria essa com os judocas, hein? É, excelente. Bom, primeiramente, a interação entre esporte e educação sempre nos traz benefícios, né? A nossa satisfação é garantida. E nesse caso, que os atletas, todos que competiram, ainda conquistaram a medalha de ouro, obviamente o sabor fica mais especial, mas não é o nosso foco principal. Sim, sim, sim. Porque além dessa parceria com atletas
né, de associações ligadas ao esporte e que vocês treinam para essas competições universitárias, tem também um investimento da universidade em setores do esporte que não sejam só os jogos universitários. Explica como é que é esse trabalho. Bom, sem dúvida. Nós ainda temos várias parcerias, né? Uma delas, por exemplo, é com o futebol feminino do Internacional. Nós temos algumas atletas que são estudantes, que contam com a estrutura de fisioterapia e da academia de musculação. Também temos estagiários, né, que participam lá dos treinamentos e dos jogos das equipes. E cabe ressaltar que não somente do curso de educação física, mas os inúmeros cursos de graduação que nós temos possibilidade. Também temos uma parceria com o Grêmio, que nós oferecemos 15 bolsas para os atletas de categorias de base e também do profissional. Inclusive tem um profissional que está fazendo sucesso aí, estuda lá conosco. E qual é a contrapartida dos clubes, né? De que maneira esses atletas representam a universidade, embora eles não participem de jogos universitários? É, o próprio fato do que o Grêmio, nesse caso, né, que o Grêmio e que o Internacional representam para nós já é uma contrapartida bem interessante, né? Então, a ideia é que nós possamos ficar em contato com o que está acontecendo no estado e, no caso aqui, até no país, mas um contato que traga o esporte, essa interação de esporte e educação. Sim. E agora vamos falar um pouquinho de paradesporto. A gente sabe que no último fim de semana teve o lançamento do projeto Canoas Esporte Rendimento é para Todos, que é voltado para o paradesporto. O que, que a gente pode esperar a partir do relançamento desse trabalho? É, exato. Esse é um projeto sensacional de inclusão. É, inicialmente, nós temos, para explicar, ficar mais fácil, nós temos uma parceria com o Vôlei Canoas, que inclusive todos os atletas são nossos estudantes ali da Universidade La Salle. E um dos principais patrocinadores, que é a Lebes, através do projeto Pro Esporte do Estado, nós podemos arrecadar verba suficiente para oferecer esse projeto. A Fundação La Salle, que é a proponente, nós somos parceiros, juntamente com a Prefeitura de Canoas. São 5 modalidades esportivas que os atletas não pagam e ainda contam com uma estrutura de material esportivo, de professor de educação física especializado, de transporte, e que nos orgulha de poder participar desse projeto que é de inclusão social e que nós sabemos que traz muitos benefícios para os participantes. Certo, parabéns por essa iniciativa. Eu acho que a La Salle está aí se tornando, se já não é uma referência, né, no esporte, e agora com esse foco no paradesporto mais ainda. É, nós acreditamos muito nessa interação, né, de novo, do esporte com a educação, e sabemos da importância, relevância para o atleta e para o estudante. Obrigada, então, Roberto Mesquita. Eu que agradeço. E hoje é sexta-feira, dia da nossa agenda para o fim de semana. Vamos lá? Neste sábado e domingo acontece na Serra Gaúcha a 4ª Copa Bento Gonçalves de Levantamento de Peso. A competição promovida pela Federação Esportiva de Levantamento de Peso do Rio Grande do Sul pode garantir vaga para o Campeonato Brasileiro. A competição conta com várias categorias. O local das provas é a CrossFit Bento, Visconde de São Gabriel 392, em Bento Gonçalves. O levantamento de peso é uma das bases do treinamento CrossFit. E também em Bento, neste final de semana, tem a 5ª etapa do Campeonato Gaúcho de Mountain Bike. A promoção é da Federação Gaúcha de Ciclismo. A largada é na rua lateral do Hotel Dallonder. Junto acontece o circuito Soul de Mountain Bike, uma ótima oportunidade para categorias de todos os níveis, inclusive passeio ou cicloturismo. E neste sábado, o pessoal que curte rugby ou quem quer conhecer melhor este esporte pode curtir a seleção brasileira enfrentando a Romênia. O jogo é no Estádio Nacional Arco do Triunfo, em Bucareste. O mais legal é que Brasil Rugby TV vai transmitir ao vivo pelo site brasilrugby.com.br. Os tupis, como são conhecidos os jogadores da seleção brasileira, ocupam hoje o 29º lugar no ranking mundial. Já a Romênia está na 16ª colocação e é considerada uma potência no rugby. O jogo começa 1 da tarde neste sábado. A primeira fase do Pan-Americano Feminino de Handball realizado na Argentina terminou com o Brasil em primeiro no seu grupo. A semifinal é agora neste final de semana contra o Uruguai. O brasileiro.
E o Brasil venceu mais uma pelo Pan-Americano Feminino de Handball em Buenos Aires. A vítima desta vez foi a seleção de Porto Rico. 40 a 15 para as brasileiras que acertaram a mão. Brasil e Paraguai se classificaram pelo grupo para as semifinais. O Brasil enfrenta neste sábado às 16h o Uruguai. Na outra semifinal, Argentina e Paraguai decidem quem vai à final. O Brasil e as donas da casa estão invictas na competição. Vamos falar agora de futsal. Neste final de semana, 4 jogos movimentam a 8ª rodada da Liga Gaúcha de Futsal. 3 deles no sábado. Às 20h, a Alaf de Lajeado vai até Bento Gonçalves jogar contra o Futsal Bento, ou melhor, contra o Bento Futsal. No mesmo horário, o Guarani de Espumoso enfrenta a Tecel de Caxias do Sul. Logo depois, às 20h15, a AES de Sobradinho recebe a Azif de Ibirubá. Por fim, o líder atlântico no domingo recebe no Caldeirão do Galo a Abelk de Boa Vista do Buricá. E vamos falar mais especificamente da Alaf. Depois de perder em casa contra o Guarani de Espumoso, a equipe agora busca a recuperação na competição contra o Bento Futsal fora de casa. Confere aí na reportagem da TV Univates. Na Alaf, a semana foi de conversa e treinamento. Agora a pressão é ainda maior. Depois da derrota, para continuar subindo na tabela da Liga Gaúcha de Futsal, apenas a vitória interessa. O jogo contra o Guarani, né? A nossa equipe conversou bem, tentou fazer algumas situações de a gente pegar e treinar, né? Mais os erros, corrigir alguns erros que a gente teve, algumas cobranças foram feitas. E agora a gente tem que estar imbuído em um objetivo que é lá buscar pontos, né? Então a nossa ideia é buscar pontos. No jogo contra o Guarani, vários foram os pontos que fizeram a equipe não conseguir ampliar o placar. Dificuldades que não podem ser repetidas na partida de sábado. No meu modo de ver, acho que depois que fizemos o primeiro gol, paramos de atacar. E isso acho que ocasionou posse de bola para a equipe adversária. Tivemos alguns contra-ataques que infelizmente não concluímos em gol, que podíamos ter feito 2-0 e assim ter dado números finais para a partida. Vini Scola ainda não pode jogar. A lesão no primeiro jogo da competição já leva cerca de um mês de recuperação. E para ele que está olhando as partidas de fora, a tensão é ainda maior. É uma situação complicada. Dá vontade de abrir o portão e entrar dentro de quadra para ajudar os companheiros. Infelizmente, eu acabei tendo uma lesão no primeiro jogo do campeonato contra a Suevo. E desde então, estou recuperando e estou só nessa parte de apoio na parte de fora da quadra. Em Bento, a equipe vai encontrar, além de um adversário forte, uma quadra menor. Além das dimensões menores, nós precisamos ter uma qualidade maior de finalização, né? Nós precisamos finalizar melhor. Nós temos que ter uma consciência melhor de finalização. Nós estamos criando... Estamos nos defendendo, às vezes muito bem, estamos saindo num contra-ataque, mas não estamos matando o jogo. Isso é importante. Dificuldades que não podem ser limitadores para definir o placar. Com a vitória, a Alaf pode subir na tabela da competição e almejar a 6ª posição. O plano de jogo fica por aqui, vem em seguida o panorama. Até segunda-feira. Tchau, tchau.